E olha só, no Fila Zero você vai saber quais são as ofertas de vagas que a Prefeitura de Mogi das Cruzes tem ofertado para você, morador, não ficar esperando para ir ao médico. Além disso, o programa Procriança, até março, atendeu cerca de 4.350 pacientes. E olha, você sabe o que é territorialização? E também um balanço da vacina da Covid-19 e o Hospital Municipal de Mogi das Cruzes. Tudo isso com informações com o Dr. Zeno, que participa ao vivo aqui conosco no Notícias da Guardiã, edição Mogi das Cruzes, que já está no ar. Notícias da Guardiã, Notícias da Guardiã. Notícias da Guardiã. Edição Mogi das Cruzes. Olá, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos em mais uma edição do Notícias da Guardiã, edição Mogi das Cruzes, em todas as plataformas digitais da Guardiã da Notícia. Olha, também pode nos seguir nas redes sociais, tá bem aí na telinha do seu celular. Nos sigam no Twitter, no Instagram e também no Facebook. E se você tem alguma crítica, alguma informação, alguma notícia, manda para o nosso WhatsApp no 011-98826-4492. É a Guardiã da Notícia na palma da sua mão. E olha, hoje eu recebo aqui em nossos estúdios ele, que é secretário de Saúde da Prefeitura de Mogi das Cruzes. Seja muito bem-vindo, Dr. Zeno. Muito obrigado, Gabi. É um prazer estar aqui novamente com você e mostrar para os nossos amigos da cidade de Mogi e da região todos os avanços que nós temos tido na saúde nesta administração. Doutor Zeno, que é recém-chegado, né, na Prefeitura de Mogi das Cruzes, mas que já tem bastante informação para passar aqui para a gente. Já começo te perguntando, doutor. Secretário Fila Zero ofereceu muitas vagas de pediatria, de ginecologia. O que é esse programa e quais foram as vagas ofertadas? Em agosto do ano passado, a gente tinha aproximadamente mais de 16 mil consultas atrasadas. Essas consultas eram, logicamente, essas consultas da época da pandemia, que tudo ficou parado, então estavam represadas essas consultas. Nós, paralelamente a isso, nós tivemos, nos últimos 2 anos, cerca de 40 médicos ou que se aposentaram, ou que se exoneraram, ou até que faleceram. Isso causou, na saúde pública, uma parada dessas consultas. Nós conseguimos, mediante um termo aditivo de um contrato que nós tínhamos com uma OS, contratar esses médicos. Então, nós conseguimos, nesse período de março para cá, nós conseguimos baixar essa fila para 6 mil consultas. Isso de clínica médica e de pediatria. Ginecologia também, nós diminuímos muitas consultas e aí a gente estende também para o Procriança, que, como você sabe, nós temos um afluxo muito grande de pessoas procurando o Procriança, né? Agora, secretário, falando no Procriança, né, por que tantos atendimentos? As crianças têm ficado doentes? Tem essa procura última mesmo dos serviços públicos de saúde na Prefeitura de Mogi das Cruzes? Olha, historicamente, nós levantamos um gráfico histórico desde a fundação, desde do início do Procriança, e a gente vê que no mês de março, abril, maio, são os picos de atendimento justamente pelos problemas respiratórios que as crianças vêm apresentando. Entretanto, neste último mês de março, nós tivemos um pico que nós nunca tivemos. Nós fomos para mais de 11 mil consultas. Isso sobrecarregou demais o sistema, com um afluxo muito grande de crianças de fora de Mogi. Então, isso acabou tumultuando todo o nosso atendimento. Como eu disse anteriormente, como nós conseguimos zerar as consultas em várias unidades que estavam represadas, hoje nós dispomos de consulta no mesmo dia ou no dia para os casos normais, para os casos habituais. Então, a pessoa deve ligar no 160 e agendar essa consulta ou para o mesmo dia em algumas unidades, ou talvez para o dia seguinte em outras unidades.
Isso diminui, a gente espera que diminua, o afluxo das crianças no Procriança. Agora, secretário, só no mês de março foram quase 700 crianças fora de Mogi das Cruzes. Por quê? A procura do atendimento no município, por conta da qualidade? Eu acho que sim, por um lado, talvez por outro lado, eu não conheço o sistema público das cidades da região, então eu acredito que sim. Nós temos recebido criança, por exemplo, de outra cidade, com encaminhamento do pronto-socorro daquela cidade para que vá procurar o Procriança de Mogi. Isso para a gente é ruim, porque o Procriança é uma unidade 100% financiada pela Prefeitura de Mogi para os munícipes de Mogi. Por se tratar de um pronto atendimento, nós não podemos negar o atendimento, mas isso acaba tumultuando todo o atendimento do Procriança. Vamos falar um pouquinho sobre territorialização. O que é territorialização, secretário, aí para vocês em Mogi das Cruzes, especificamente na Secretaria de Saúde? Só deixa eu abrir um parênteses ainda do Procriança, porque muitas pessoas falam que tem poucos médicos atendendo. A estrutura que nós temos no Procriança não permite que a gente tenha 10 médicos atendendo. Nós temos 5 médicos durante o dia e 4 médicos à noite, todos os dias. Então, não existe falta de médico, falta de equipe. A estrutura do prédio, que realmente é pequena, já para essa demanda. Como você falou em territorialização, difícil falar, né? A gente que está preso até enrosca um pouco. O Ministério da Saúde determina que as pessoas sejam atendidas próximos das suas residências. Então, pessoas que moram na Vila Suíça e César de Souza devem ser atendidas nessa região, não propriamente em outras regiões, como Jundiapeba, como Ponte Grande. Isso foi uma solicitação do próprio Ministério da Saúde e nós estamos fazendo isso agora, fidelizando os moradores daquela região naquele posto de saúde mais próximo da sua residência. Agora, secretário, ainda voltando então na questão do Procriança, do aumento aí do número, falando das 700 crianças que não são das cidades, que estão indo, inclusive são dos prontos-socorros de Mogi das Cruzes, qual é a maior procura, né? São doenças, por exemplo, como gripe, febre, coisas emergenciais, ou estão procurando o serviço mesmo? Eu vou bater aquela novamente em relação à qualidade do serviço de Mogi, porque eu acho que isso casa com a territorialização, que você acabou de dizer, olha, a criança tem que ser atendida perto da sua residência. Quando você vê um número elevado de crianças fora do município indo para Mogi das Cruzes procurando o atendimento, são atendimentos emergenciais? Numa grande maioria, sim. Né? Essa fase, por exemplo, de março, abril e maio, são principalmente os problemas respiratórios das crianças. Entretanto, existem muita procura para simples atestado médico para a escola. Atestado médico para qualquer outra finalidade. Isso não deve ser procurado para a criança, e sim as unidades básicas. Então, com essa diminuição da fila, esses casos devem ser resolvidos nas unidades básicas e não no pronto atendimento, né? É bom que a população saiba que existem regras para o atendimento. Um atendimento comum deve ser feito numa unidade básica de saúde. Uma UPA, por exemplo, são atendimentos mais graves, unidade de pronto atendimento, onde o Procriança até se enquadraria relativamente. E um pronto-socorro é para um caso mais grave ainda. E muitas vezes as pessoas procuram um pronto-socorro para pegar um atestado, por exemplo, ou para alguma coisa, para pegar uma receita de um medicamento. Então ela deve saber que é esse fato corriqueiro, esse fato comum, deve ser resolvido na unidade básica de saúde. A UPA, ou o Procriança, no caso, é um caso emergente, uma febre alta, um desconforto respiratório, alguma coisa nesse sentido. E um pronto-socorro é aquele indivíduo que sofre uma fratura, que tem um acidente, que tem um trauma grave. Isso é caso de pronto-socorro.
Agora, voltando na questão da territorialização, secretário, é óbvio que vocês não vão negligenciar o atendimento para quem vem de outras cidades, mas que a orientação é que procure, então, o pronto-socorro da sua cidade e o mais próximo da sua residência, correto? Veja, a territorialização ela é feita para unidades básicas. Então, por exemplo, se uma pessoa de outra cidade procurar aqui em Mogi uma unidade básica de saúde, ela não é atendida. Ela é atendida nos pronto atendimentos, ou no Procriança, que é um pronto atendimento, ou nas UPAs, isso sem problema nenhum, porque é SUS. Agora, a unidade básica de saúde, cada cidade tem que ter as suas unidades e a territorialização dos seus munícipes. Agora, a Secretaria de Saúde de Mogi das Cruzes já tem esse mapeamento de pessoas que vêm procurando as unidades básicas de saúde de Mogi, sendo de outros municípios? Vocês sabem de onde são essas pessoas que estão sendo encaminhadas para as UBSs de Mogi? Não, Gabi, conforme eu já disse anteriormente, eles não procuram as UBSs, eles procuram as unidades de pronto atendimento. Ou seja, o Procriança, que é uma unidade de pronto atendimento, e as nossas UPAs. Tá? Das cidades que mais mandam pacientes para cá, Suzano, Biritiba Mirim, Itaquaquecetuba, são as três principais. Secretário, agora mudando um pouquinho de assunto, você já tem um balanço aí de quantas pessoas ainda faltam se vacinar com a segunda ou com a terceira dose? Como é que está essa questão no município? Eu vi que vocês também anunciaram recentemente a dose de vacina para os idosos sem agendamento já, porque acredito que o fluxo já tenha sido reduzido, né? Exato. Felizmente, nós já estamos próximo de 1 milhão de vacinas de Covid aqui em Mogi. Nós temos uma estatística, por exemplo, das crianças de 5 a 11 anos. Nós temos 72% dessas crianças já vacinadas com a primeira dose e 36% com a segunda dose. Os adolescentes de 12 a 17, 109% da primeira dose e 95% da segunda dose. Por que essa diferença? Porque existe uma necessidade de dar um intervalo entre uma dose e outra. Então, quando não se cumpre o intervalo, não é possível dar a dose. Nos adultos de 18 a 59 anos, 96% na primeira dose, 90% na segunda dose e 55% na dose adicional, que seria a terceira dose. Nos idosos com mais de 60 anos, nós já temos 100% de cobertura da primeira e da segunda dose, da terceira dose também. Agora nós estamos começando a quarta dose. E paralelamente a isso, a gripe. A vacinação da gripe já está sendo iniciada. Hoje, por exemplo, nós estamos com 65 anos e mais para fazer a vacinação da gripe. E a partir de amanhã, 60 mais. Muito bem, olha, você que está nos acompanhando na Guardiã da Notícia, esse é o Dr. Zeno, secretário de Saúde da Prefeitura de Mogi das Cruzes, passando as informações de um balanço aqui falando sobre a vacina da Covid, já falou sobre programas como Procriança e o Fila Zero, e agora, secretário, gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre o Hospital Municipal de Mogi das Cruzes. Pois não. O Hospital Municipal, como é de conhecimento de todos, durante a pandemia, ele parou com suas atividades porque ele era o hospital de referência da região para atendimento da Covid. Nós ainda temos vários leitos ainda para a unidade de Covid, porque ficou... Nós esperávamos que o carnaval desse um pouco de trabalho para a gente, infelizmente não deu. Então, esses leitos Covid nós temos até o final deste mês contratualizados com o Ministério da Saúde, com a Secretaria Estadual de Saúde, e a partir de maio esses leitos serão desativados. Felizmente, a Covid está sob controle no nosso país e agora nós vamos ter que aprender a conviver com esse vírus. Esse vírus não vai embora, esse vírus vai continuar conosco e nós temos que aprender a conviver com ele como nós convivemos com a gripe. As pessoas têm que se vacinar, né? É a única coisa que nós podemos fazer para combater essa gripe.
essa Covid. E hoje, por exemplo, nós temos uma pessoa só internada numa enfermaria lá no Hospital Municipal. Com essa desativação da Covid, nós já começamos há algum tempo a fazer as cirurgias de rotina que eram feitas no hospital. E a partir agora de maio, provavelmente a partir da segunda quinzena de maio, nós voltamos no hospital como era antes da Covid, com atendimento no ambulatório, com atendimento cirúrgico, com todas as os atendimentos que eram feitos antes da pandemia. Eu não posso deixar de perguntar como é que está a questão da maternidade. O prédio da maternidade está pronto, está sendo feito, elaborado um termo para poder fazer uma licitação em relação a qual OS que vai tocar o prédio, e a estrutura vai ser decorrente disso, né? Teremos ainda nesse primeiro semestre? A inauguração depende do prefeito, né? Não depende especificamente da Secretaria de Saúde, porque o custeio também é muito alto, né? Principalmente para se colocar todos os equipamentos dentro de uma maternidade, dentro de um hospital, o custeio é muito alto. E o custeio mensal também é alto. Então aí depende do setor da Prefeitura de Finanças junto com o gabinete do prefeito. Secretário, suas considerações finais, por favor. As minhas considerações finais é o seguinte: temos que nos vacinar. Não existe outra possibilidade da gente combater essa Covid. Nós temos que aprender a conviver com esse vírus da melhor forma possível. Temos que nos alimentar bem para que a nossa defesa orgânica combata o vírus. Muitas das pessoas têm o vírus e acabam não tendo sintoma nenhum. Como é que ela sabe? Fizer o teste, dá positivo e ela fala, mas eu não estou sentindo nada. Isso aconteceu diversas vezes. Então, cuidem-se todos, por favor, porque medicina é uma coisa preventiva. Vamos deixar a medicina no setor preventivo para não ter depois que correr atrás do prejuízo com a parte curativa da medicina. Tá certo, secretário. Obrigada pela sua participação. Volte sempre aqui conosco para dar boas notícias à população. Eu que agradeço. Mogiana. E você que nos acompanhou em imagem e som, vai chegando pelo fim mais um Notícias da Guardiã Edição Mogi das Cruzes. Acompanhe nossa programação 24 horas por dia, 7 dias por semana. As informações, então, de toda a região do Alto Tietê, incluindo aí Mogi das Cruzes. Eu fico por aqui, até a próxima semana. Muito obrigada e, ó, mais uma vez, sigam as nossas redes sociais, tá bem aí na telinha do seu celular. Até mais. Notícias da Guardiã. Notícias da Guardiã. Notícias da Guardiã. Edição Mogi das Cruzes.